A paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais um Instantes Finais, a sua aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência, a você que acompanha a programação da Rede Brasil, a você que é um telespectador assíduo do programa Instantes Finais. Eu gostaria de agradecer também pelas mensagens que temos recebido diariamente né, através do WhatsApp do programa. E gostaria de dizer que você fique à vontade. Né, se você deseja enviar uma pergunta, uma mensagem, uma opinião, crítica, sugestão, fique à vontade. O número do WhatsApp é o 994 Que Deus te abençoe, que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos instantes finais. Se você está acompanhando diariamente o nosso programa, você sabe que nós estamos estudando sobre a atualidade da mensagem dos profetas menores, estes doze últimos livros do Antigo Testamento, que claro é, trouxeram uma mensagem a maioria deles para os seus dias, né? Alguns profetizaram para o reino do norte, outros para o reino do sul, outros para os edomitas, os ninivitas, enfim. Mas como já dissemos em outros programas, esses livros foram preservados porque a mensagem desses profetas se aplica também às gerações futuras. Nós não estamos estudando esses livros versículo por versículo, porque não é esse o tema da temporada. Né? O objetivo nosso é falar sobre a atualidade da mensagem dos profetas menores. E assim nós estamos selecionando alguns textos específicos para podermos explicar aqui no programa. Nos programas anteriores, nós estudamos sobre os seguintes temas. Nós estudamos sobre as ameaças contra os maus governantes, né? que esse sem dúvida é um dos temas mais atuais da profecia de Miqueias. E também estudamos sobre as ameaças contra os falsos profetas, que também aplica-se aos nossos dias, aquelas pessoas que falam enganosamente em nome de Deus. Hoje nós estudaremos sobre o seguinte tema: o que é que Deus exige do seu povo? Vamos à introdução da nossa aula. Nós vamos dizer que o profeta Miqueias, ele foi chamado por Deus não apenas para denunciar os pecados da liderança política e religiosa de Israel, bem como é, os pecados de toda a nação, como impiedade, injustiças sociais, né, violência, enfim. Ele foi chamado com esse objetivo para denunciar os pecados. Vamos ler alguns desses textos. Lá no capítulo 3, por exemplo, versículos 1, versículo 2 e versículo 11, que é uma ameaça contra a liderança política. Nós já estudamos isso em programas anteriores, né? Ele diz assim: Eu disse: escutem agora governantes de Jacó e chefes da casa de Israel. Eu diria que o profeta Miqueias é um daqueles profetas corajosos, audaciosos. Que profetizaram até mesmo contra os reis de Israel e contra os falsos profetas. Né? Ele diz: Por acaso não é a vocês que competem conhecer a justiça, mas vocês odeiam o bem e amam o mal. Veja, ele está denunciando os pecados da liderança política. No versículo 11, ele diz: Os seus cabeças dão as sentenças por suborno, ou seja, os juízes estavam sendo injustos nos tribunais. Percebe o quanto a mensagem desses profetas são atuais, são contemporâneas? Não é uma realidade que acontece no mundo hoje? Com certeza. Ele diz assim: os seus sacerdotes ensinam por interesse, os seus profetas adivinham por dinheiro. Então veja que estava havendo uma espécie de uma corrupção generalizada. Estava havendo injustiça por parte dos reis, dos juízes. Dos sacerdotes e dos profetas. Mas ele também falou contra os pecados da nação. Por exemplo, pecado de impiedade. Capítulo 6, versículo de número 10, diz assim: ainda se encontram na casa dos ímpios os tesouros da impiedade e a medida falsa do que eu detesto. Ou seja, Estava encontrando na casa dos ímpios os tesouros da impiedade. Ou seja, furto, roubo, é assim? é, coisas desonestas. que mais? Ele vai falar, por exemplo, no capítulo 7, versículo 2, ainda falando de impiedade. Desapare desapareceram da terra os piedosos. Ou seja, não tinha mais pessoas piedosas. E não há entre todos um só que seja reto. Veja que coisa horrível, né? E é claro. Se a liderança política e religiosa estão distante de Deus, da palavra de Deus, dos princípios estabelecidos na palavra de Deus, é claro que a tendência do povo é distanciar-se de Deus. Inclusive, nós já dissemos aqui em outras ocasiões que todas as vezes que um bom rei estava reinando sobre o povo de Deus, qual era a tendência natura, na, natural, normal? Trazer a nação para perto de Deus. Se você ler, por exemplo, sobre o reinado de Josias, o reinado de Ezequias, o que foi que esses homens fizeram? Eles restabeleceram o um pacto com o Senhor, eles restauraram o templo, eles é, renovaram o pacto, a aliança, eles fizeram com que o povo celebrasse as festas em Judá. Eles foram capazes de trazer a nação para perto de Deus. Porém, quando era um rei ímpio, um rei mau, um rei cruel, idólatra, pagão. Qual era a tendência natural da, da nação de Israel, do povo de Deus? Se distanciar de Deus, se afastar de Deus. E essa história se repete hoje, não é? Isso é normal, é comum no mundo ocorrer isso. Se está um homem justo, piedoso, temente a Deus, reinando, governando um povo, uma nação, qual é a tendência? Trazer o povo para perto de Deus. Porém, se uma nação, se um povo está sendo governado por um homem mau, ímpio, cruel... Qual é a tendência natural levar o povo para distante de Deus? Essa história se repete hoje em nossos dias. Então, Miqués é usado por Deus né, para profetizar sobre uma série de pecados que estava havendo entre o povo. Então, estava havendo também as injustiças sociais. Capítulo 6, versículo 11: ele diz assim: Poderei eu inocentar balanças desonestas? E uma bolsa com pesos adulterados? Então, aquelas pessoas que estavam vendendo nas feiras, nos mercados, estavam sendo desonestos, infiéis, não é? Balanças infiéis, balanças desonestas. Isso não é coisa só dos nossos dias, mas também desde os tempos bíblicos, né? No capítulo 7, versículo 3 diz assim: As suas mãos são hábeis na prática do mal, as autoridades exigem. Os juízes aceitam o suborno, os poderosos manifestam os seus maus desejos e assim, em conjunto, tramam os seus próprios projetos. Eu vou ler esse texto mais uma vez, de forma agora bem compassada, para nós percebemos o quanto esse texto é contemporâneo. Parece que Miquel escreveu hoje, Seja sincero, parece que essa mensagem foi escrita hoje. Ele diz assim: As suas mãos são hábeis na prática do mal. As autoridades exigem, os juízes aceitam subornos, os poderosos manifestam os seus maus desejos e assim, em conjunto, tramam os seus projetos. Vamos dar continuidade, não é assim? Ele falou também sobre violência, mentira. Capítulo 2, versículo 12. Não, capítulo 2, versículos 1 e 2, ele denuncia a violência, a mentira. Diz assim: "Ai daqueles que ainda no seu leito imaginam a iniquidade e planejam o mal ao amanhecer eles o praticam, ou seja, planejam à noite e praticam de dia, porque tem poder para tanto. Por que é que eles fazem isso? Porque tem autoridade. Se sentem no direito de fazer o que é mal. Cobiçam campos, se apossam deles. Cobiçam casas e as tomam. Assim faz violência ao homem e à sua casa, e uma pessoa à sua herança. Então havia uma espécie de uma corrupção generalizada. Capítulo 6, versículo de número 12, diz assim: Porque os ricos da cidade estão cheios de violência. Você sabe disso? que não é pecado ser rico, não é pecado ter bens, desde que essa riqueza seja adquirida de forma honesta. Mas observe que os ricos da cidade estavam cheios de violência. Os seus habitantes falam mentiras e a língua deles é Enganosa. Ou seja, estavam enriquecendo de forma injusta, de forma ilícita. No capítulo 7, versículos 5 e 6, diz assim: Não acredite em seu amigo, nem confie no seu companheiro, não compartilhe os seus segredos, nem mesmo com a sua mulher. Porque o filho despreza o pai. Veja, estava havendo injustiças, violência, mentira, pecado, roubo, até mesmo dentro do contexto familiar. Miqueias diz assim: o filho despreza o pai, a filha se levanta contra a mãe e a nora contra a sogra. Os inimigos de uma pessoa são os da sua própria casa. Então violência dentro do lar, dentro das casas. Seja sincero, não é uma realidade hoje no mundo, não é uma realidade hoje dentro da nossa sociedade, né? Vez por outra, nós ouvimos notícias trágicas de violência que está ocorrendo dentro dos lares, dentro das famílias. Ou seja, é, era uma corrupção generalizada. Mas Miquel não foi chamado só para isso, denunciar os pecados da nação, mas também para revelar o que Deus exige do seu povo. E o que é que Deus quer do seu povo? A prática da justiça, da misericórdia, da humildade. Hoje nós vamos estudar apenas três versículos, que é o capítulo 6, versículos 6, 7 e 8. Suas exigências são simples, sem rodeios. De uma forma prática, Deus se utiliza de Miqueias. E o que é que ele diz, né? O que Deus quer do seu povo é que eles pratiquem a justiça, que eles amem, que eles sejam bondosos e que eles andem humildemente diante do Senhor. É sobre isso que nós vamos estudar hoje, né? Vamos ler esse texto? Se você estiver com a sua Bíblia, abra a sua Bíblia e leia capítulo 6, versículo 6 a 8 do livro de Miqueias. Com que me apresentarei ao Senhor e me inclinarei diante do Deus Excelso? Isso é uma pergunta de Miqueias. É claro que essa pergunta aí não é uma pergunta de Deus, assim, mas é uma pergunta do próprio profeta. Ele está... Depois de denunciar tantos pecados, de denunciar mentira, roubo, violência, desonestidade, injustiças sociais, subornos, né? Pecado da nação, pecado dos governantes, os pecados dos profetas, os pecados dos sacerdotes. Aí ele faz essa pergunta: Como é que eu vou me apresentar? Com que eu vou me apresentar diante de Deus? E é interessante que ele fala do Deus excelso. Volta o texto mais uma vez: Ele diz assim: Com que me apresentarei ao Senhor? E me inclinarei diante do Deus excelso, ou seja, do Deus sublime, do Deus poderoso, maravilhoso. Ele diz assim: virei com holocaustos, com bezerros de um ano. Será que é isso que Deus quer de mim? Vamos trazer para o contexto de Miquéias. O que ele está dizendo é o seguinte. Diante de tantas práticas de mentira, de roubo, de violência, de suborno, de injustiças sociais, diante dessa situação, desse contexto, como é que eu agora vou ao templo me apresentar diante do Senhor? O que é que eu vou levar para Ele? Eu vou levar o quê? Um, um cordeiro? Um carneiro? E é claro que eu preciso entender isso: que a lei cerimonial foi estabelecida por Deus. Quando nós lemos a Bíblia sagrada, nós vamos perceber isso. Já no capítulo 4 de Gênesis, nós vamos perceber Abel levando uma de suas ovelhas. Quando nós estudamos, por exemplo, quando Noé sai da arca, ele oferece holocaustos ao Senhor. Nós vamos estudar as peregrinações de Abraão, Isaque e Jacó. Eles também ofereceram, levantaram altares, ofereceram sacrifícios. Então, no, nos primórdios, nos prin, no princípio, nós vamos perceber que os patriarcas, eles mesmos levantavam os altares, eles levavam ao Senhor as suas ofertas, os san, seus animais, suas ovelhas, seus cordeiros. Só que a partir do livro do Êxodo, nós vamos perceber que Deus estabelece regras, Deus estabelece leis. Deus levanta uma tribo para tratar especificamente dessas ofertas, desses holocaustos, que é a família de Arão, que é a tribo de Levi, que são os sacerdotes. E o que era que Deus queria do povo? Olha, quando você pecar, quando você transgredir, você vai diante de Deus e você leva ao sacerdote a sua ovelha, o seu cordeiro, o seu novilho. E você vai colocar a mão na cabeça daquele animal e haverá como que uma espécie de transferência de pecados e aquele animal será morto no seu lugar. Isso é tipológico. Deus já estava ensinando acerca da redenção futura que viria através de Cristo, que Cristo morreria pelos nossos pecados, que Jesus seria morrido pelas nossas transgressões, ferido pelas nossas e morrido pelas nossas iniquidades. Só que Deus está dizendo através de Miqueias: não adianta vocês estarem nesse contexto de suborno, de violência, de injustiças sociais, levando o cordeiro. Não, não adianta você estar levando o seu novilho, sua, seu cordeiro, sem que haja um arrependimento, um quebrantamento, sem que vocês se voltem para Deus. Isso me faz lembrar. Diante dessa pergunta, deixa eu ler mais uma vez a pergunta de Miqueias, ele diz, com que me apresentarei ao Senhor e me inclinarei diante do Deus é céus, desse Deus grande, sublime, poderoso, virei diante dele com holocaustos, com bezerro de um ano. Como quem diz assim? Em outras palavras, Miqueias está dizendo assim: vocês vão levar esse sacrifício e permanecer do mesmo jeito, cometendo os mesmos crimes, Deus não aceita isso. Aí isso me faz lembrar o que está no Salmo de número 51. Que você sabe que o Salmo 51 é um dos salmos mais extraordinários da Bíblia. Um Salmo de confissão, um salmo de arrependimento. Foi escrito por Davi depois que ele pecou contra o Senhor, depois que ele adulterou, depois que ele planejou a morte de Urias. E Davi escreve, não é, depois que foi repreendido pelo profeta Natan este Salmo, veja o que Davi vai dizer no Salmo 51, versos de número 16 e 17. Na Nova Almeida atualizada diz assim: Pois não te agradas de sacrifícios, do contrário eu os ofereceria. E não tens prazer em holocaustos. Parece até uma contradição, não é assim? Como é que Deus estabelece essa lei e Deus é, não não se agrada? O contexto aqui é o seguinte: Não adianta estar oferecendo. Os sacrifícios, as ofertas e permanecer do mesmo jeito. Versículo 17 ele diz, ou verso 17: Sacrifício agradável a Deus é o quê? O que é um espírito, é um sacrifício agradável a Deus? Ele diz, um espírito quebrantado. Coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Sabe o que é que Davi está dizendo? O que Deus quer de nós é antes que eu leve o novilho, o cordeiro, a oferta, o sacrifício, eu tenho um, um coração quebrantado diante de Deus. Primeiro eu tenho que me quebrantar é, é isso que muita gente tem dificuldade em entender como é que Davi, com tantas falhas, com tantos erros, é chamado de homem segundo o coração de Deus. Eu vou explicar Davi era aquele homem que tinha um coração quebrantado, que se quebrantava diante de Deus. Tem um coração de um adorador que reconheceu o seu erro, que pediu perdão, pediu compaixão, pediu misericórdia. Se você ler o Salmo 50, você vai perceber isso. Veja o que ele diz no verso de número 10: Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim o um espírito reto ou inabalável. No versículo 12, ou no verso 12, ele diz assim: Restitui-me a alegria da tua salvação. Na corrigida diz, torna a dar-me. É, a alegria da tua salvação. Então nós vamos perceber isso: que Davi tinha esse coração quebrantado. É, esse contexto de Miqueias está dizendo isso: olha, não adianta permanecer desse mesmo jeito e levar ofertas, holocaustos e sacrifícios sem que haja essa mudança, essa transformação. Veja o que ele vai dizer no verso de número 7, versículo 7. Ele vai dar continuidade. Veja se essas palavras de Miquel não estão muito parecidas com as palavras de Davi. Ele vai dizer assim: será que o Senhor se agrada com milhares de carneiros, com dez mil ribeiros de azeite? Em outras palavras, de que adianta vocês estarem cheios de violência, de maldade, de injustiças sociais e levando carneiros, levando ribeiros de azeite? Darei o meu primogênito pela minha transgressão? O fruto do meu corpo pelo pecado da minha alma? Como quem diz assim: será que o que Deus quer é isso? Você continua pecando, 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 pecou, leva um cordeiro, pecou, leva outro cordeiro. É, é isso que Deus quer? É esse o sentido da lei? Foi para isso que Deus estabeleceu a lei das ofertas, dos holocaustos e dos sacrifícios? Claro que não. Vamos ver outro texto ainda no Salmo, Salmo de número 50. Os salmos estão repletos também de textos, de mensagens semelhantes a essa de Miqueias. Salmo 50, que agora não é um salmo de Davi, é um salmo de Azaf nos versos de números 7 a 15, Asaf diz assim: Escute, meu povo, e eu os falarei, ó Israel, e eu testemunharei contra você, eu sou Deus, o seu Deus, isso é Deus falando através de Azaf, melhor dizendo não repreendo pelos seus sacrifícios, nem pelos holocaustos que vocês continuamente me oferecem. Não, não vou repreender vocês pelos holocaustos, pelos sacrifícios. Deus está dizendo assim, não aceitarei os novilhos da sua casa, nem bode dos seus apriscos. Não vou receber. E alguém pode perguntar, mas Deus, não fosse tu que estabelecesse essa lei? Não fosse tu que disseste que nós deveríamos levar as ofertas, os holocaustos, os sacrifícios? Aí, Deus continua dizendo, né, no Salmo 50, verso 10, Pois são meus todos os animais do bosque, e o gado aos milhares sobre as montanhas. Ele está dizendo assim: esse gado, esses animais, essas ovelhas, tudo são meus, me pertencem. Conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que vivem no campo. Se eu tivesse fome, não teria necessidade de dizê-los a você, pois meu é o mundo e a sua plenitude. Acaso como eu, é, como eu, carne de touros, será que eu como e alimento de carne de touros ou bebo sangue de carneiros? Então o que é que tu queres, Deus? Te utiliza aí de, de Azaf para dizer o que é que tu queres? Ele diz: ofereça a Deus sacrifícios de ações de graças, tenha um coração grato, um coração agradecido. Em outras palavras, não adianta você estar levando holocaustos, sacrifícios, se você não é grato, não, não tem um coração agradecido. Cumpra seus votos diante do Altíssimo. Não adianta levar holocaustos e sacrifícios sem cumprir seus votos. E ele diz: invoque-me no dia da angústia, eu te livrarei, você me glorificará. Então, nós vamos perceber né, que diversas vezes Deus chama a atenção do seu povo. Que não adianta trazer ofertas, holocaustos, sacrifícios, sem que haja mudança, sem que haja transformação. Lá no livro de Oséias, que nós já estudamos em programas anteriores, Oséias capítulo 6, versículo 6, diz, pois quero misericórdia e não sacrifício, conhecimento de Deus mais do que holocaustos. Como que ele diz assim, se vocês me conhecerem, se vocês. É, forem misericordiosos, é melhor do que essas ofertas, do que esses sacrifícios. Então Deus está exigindo do seu povo. né Vamos para o verso de número 8, que é o último que nós vamos estudar hoje, onde está, eu vou dizer assim, o tema da nossa aula, o que é que Deus exige do seu povo. Aí Miquéias diz ao povo: Ele já mostrou a você o que é bom. Como quem diz assim, Deus já deu a lei, Deus já deu os mandamentos, ele já deu as ordenanças, ele já explicou para vocês o que é que ele quer. Sabe o que era que estava ocorrendo com o povo de Israel? Eles estavam pensando que se levar holocaustos e sacrifícios, pronto, é o suficiente. É o suficiente. Como que, vamos dar um exemplo, como alguém que furta, rouba, aí preso, aí chega lá, paga uma fiança e vai para a rua, rouba de novo, paga a fiança, vai para rua, é mais ou menos isso, fazendo uma comparação a, a grosso modo, adianta isso? Foi pego, pagou fiança, vai para a rua, roubou de novo, traficou de novo, paga a fiança e fica nesse vai e vem, será que esse dinheiro da, da fiança vai resolver o problema? Se a pessoa não deixou de furtar, de roubar, de traficar, então é, é, é o que é que Deus quer? Que você abandone o pecado, que você se aproxime de Deus. Porque me diz assim, ele já mostrou a você o que é bom. Ele já mostrou: você tem a lei, você tem os mandamentos, você conhece as verdades de Deus, Deus não estava falando aqui para uma nação estrangeira, Deus não estava falando para um povo que não conhece a sua lei, que não conhece a sua palavra, Ele estava falando para o seu povo, para o povo de Judá, para o povo de Israel, ele estava falando para aqueles que receberam a lei, receberam os mandamentos, receberam as ordenanças. Capítulo de número 10, versículos 12 e 13, que é uma exortação à obediência. Deuteronômio, capítulo 10, versículos 12 e 13. Você sabe que o livro de Deuteronômio é uma espécie de uma repetição das leis. Há algo muito interessante que eu quero chamar a atenção. Quando os filhos de Israel saíram do Egito e. Moisés subiu ao, ao Monte Sinai para falar com Deus, capítulo 19, lá do livro do Êxodo, nós vamos perceber isso. Que Deus deu as tábuas da lei, Deus deu as leis, os mandamentos, porque aquele povo era escravo. No Egito, agora, ia conquistar uma terra, precisava de uma lei, de uma legislação. Aí, Deus deu a lei, mas observe que no livro de Deuteronômio, Deus repete essa lei. Se você lê Êxodo dos capítulos, a partir do capítulo 19, e você lê o livro de Deuteronômio, você vai perceber que é uma repetição das leis, dos mandamentos, do decálogo. E por quê? Eu vou lhe explicar. Porque no, no livro do Êxodo, aquela lei foi dada à geração que saiu do Egito. No livro de Deuteronômio, que foi escrito aproximadamente 40 anos depois, essa repetição das leis é para a geração que conquistou Canaã, porque aqueles que saíram do Egito de maior idade, pereceram no deserto, com exceção de Josué e Caleb. Então, Deus repete a lei, e Miqués estava trazendo a memória, a lembrança do povo, você já conhece o que é bom, você já conhece a lei, vocês não são inocentes, e aí nós voltamos para o livro de Deuteronômio capítulo 10, versículos 12 e 13. E agora, ó Israel, o que é que o Senhor requer de vocês? O que é que Deus quer de vocês? Aí diz: Não é que vocês temam o Senhor seu Deus, andem em todos os seus caminhos, amem e sirvam o Senhor seu Deus de todo o coração e de toda a sua alma? É isso que Deus quer de vocês. Deus não quer que vocês Aproveitem essa, essa lei cerimonial de ofertas, de holocaustos e de sacrifícios para ficar assim: pecou, leva o cordeiro, peca de novo, leva outro cordeiro. Não, não é isso que Deus quer. O que Deus quer de vocês é que vocês andem nos seus caminhos, é que vocês amem e sirvam o Senhor, seu Deus, de todo o coração e de toda a tua alma. Para quê? Ele diz: para guardarem os seus mandamentos, os mandamentos do Senhor, os seus estatutos que hoje lhes ordenam para o bem de vocês. Olha que texto maravilhoso. Que essas leis, essas normas, esses mandamentos são dados para o bem de vocês. Deus diz através de Moisés. Não é capricho de Deus. Não é que Deus seja aquele aquele Deus rígido, rigoroso. Não assim, não não é esse o objetivo. As leis, os mandamentos, as ordenanças, é para o nosso bem. Não, não foi Deus que criou os seres humanos? Não foi Deus que criou a terra, a sua plenitude e todas as coisas? Então, ninguém melhor do que Ele para saber o que é bom, saber o que é melhor para nós. Então, aquilo que foi estabelecido por Deus não é capricho de Deus, não. É porque Deus sabe o que é melhor para nós. Você já percebeu, por exemplo, que quando você compra, quer seja, desde um simples liquidificador. Não é assim, Até um automóvel Ele vem com o manual do fabricante E ele vai ensinar como é que você vai Usufruir daquele objeto Que seja um eletroeletrônico Que seja um eletrodoméstico Que seja um automóvel Ou um manual físico Ou virtual Mas tem ali é, As diretrizes, as normas De bom uso Para que você possa usar corretamente Aquele objeto ou aquele aparelho então eu posso dizer que a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, ela é o manual do fabricante. Deus que criou o ser humano, que criou a terra, ele sabe o que é melhor para nós. Então ele já mostrou isso através da sua palavra. Esta é a tragédia dessa geração: é que cada vez mais está se distanciando de Deus, se distanciando da sua palavra. Ensinar a Bíblia hoje tornou-se sinônimo de discurso de ódio. Combater o pecado hoje é discurso de ódio por quê? Porque a geração quer, quer andar na contramão da vontade de Deus, da lógica humana. E, claro, os prejuízos são irreparáveis. Se você, por exemplo, adquiriu um, um aparelho celular, permita-me usar esse como exemplo, e você não lê o manual, ou ainda que você leia, mas você começa a utilizar de forma irresponsável, não é assim? Vamos dar um exemplo simples? Permita-me. Eu vou ser bem prático aqui. Eu gosto muito de trabalhar com ilustrações. Aí você pega aquele aparelho celular e você vai tomar banho de praia, vai tomar banho de piscina com ele, você deixa aquele aparelho exposto ao sol e à chuva. O que, é que vai acontecer? Vai danificar o seu aparelho, sim ou não? E aí você vai reclamar de quem? Do fabricante. Você vai dizer que foi um erro de, do fabricante? Claro que não. O problema foi o mau uso que você fez desse objeto, desse aparelho. É a mesma coisa. Agora veja: o, o interessante é isso, tá? O interessante é isso. A humanidade quer viver do seu modo, do seu jeito, ao seu bel prazer. Agora, quando vem as consequências, aí eles perguntam assim: cadê Deus? Seja sincero: cadê Deus? Será que Deus não está vendo isso? É claro que ele está. Será que Deus não está vendo isso? Claro que Ele está vendo todas as coisas. Agora, muito do que está ocorrendo, eu não vou dizer tudo, mas muito do que está ocorrendo no mundo hoje, de tragédias, assim, de fenômenos da natureza, de tantas coisas ruins que estão acontecendo, é o que? É o resultado de uma sociedade que está andando na contramão da vontade de Deus. E Miqueias chama a atenção da nação de Judá, do povo de Israel, dizendo assim: olha: vocês já sabem o que é bom. Deus já deu a lei, os mandamentos, vocês já sabem o que é que Deus quer de vocês. Capítulo 6, versículo 8. Ele já mostrou a você o que é bom. Ou seja, vocês têm a lei, os mandamentos. E o que é que o Senhor pede de você? O que é que Deus exige de vocês, judeus, de vocês, israelitas? Aí ele diz: primeiro, que pratique a justiça. Que vocês sejam justos. Que vocês sejam honestos. Que vocês façam aquilo que é correto. Que vocês não hajam com injustiças. Que vocês não usem balanças enganosas. Que vocês estabeleçam leis que sejam justas, que sejam corretas, que sejam honestas. É isso que Deus está exigindo do seu povo. Isso me faz lembrar o que está lá em Isaías, capítulo 1. Isaías, capítulo 1. Se você estiver com a sua Bíblia, você pode ler. Nós vamos perceber dos versículos 11 ao versículo de número 17. É um texto que também fala sobre esse tema. Isaías, capítulo 1, versículos 11 a 17, diz assim. O Senhor diz, de que me serve a multidão de sacrifícios que vocês oferecem? O que, que que adianta? Esses holocaustos todinhos, esses sacrifícios todinhos. Esse monte de, de ofertas que vocês estão oferecendo? Eu estou farto dos holocaustos de carneiros, da gordura de animais servados, não me agrado do sangue de novilhos, nem de cordeiros, nem de bodes. Aí alguém pode perguntar, ô oh Deus, não fosse tu que estabelecesse? Não fosse tu que dissesse que nós deveríamos levar, Deus está dizendo assim: olha, eu já estou farto, já estou cheio, porque vocês fazem pecam de novo, fazem novamente. É isso que Deus está dizendo. Deus diz assim: quando comparecem diante de mim, quem requer de vocês esse pisotear dos meus atos Não me tragam mais ofertas. O incenso é para mim abominação e também as festas da lua nova, os sábados, as convocações das assembleias. Não posso suportar a iniquidade associada à reunião solene. Aí ele diz assim, versículo de número 15. Quando vocês estendem as mãos, eu fecho os meus olhos. Sim, eu não estou ouvindo as suas orações. Quando multiplicam as suas orações, eu não as ouço. E por que Deus não ouve? Porque as, as mãos de vocês estão cheias de sangue. E Deus diz através de Isaías o que é que eles deveriam fazer? Lavem-se Purifiquem-se, tirem da minha presença a maldade dos seus atos, aprendam a fazer o bem, busquem a justiça. Veja se não está de acordo com a profecia de Miqueias, busquem a justiça, faça o que é justo, faça o que é correto, faça o que é honesto. Que coisa terrível esses dias de injustiças sociais que nós estamos vivendo, onde pessoas são privilegiadas nos tribunais. Porque tem status, ou tem dinheiro, ou tem posição social, são beneficiadas nos tribunais, enquanto pessoas inocentes que estão sendo condenadas injustamente. Deus está dizendo através de Isaías, como disse através de Miquéias: aprendam a fazer o bem, busquem a justiça, repreendam o opressor, garantam o direito dos órfãos. Defendam as causas das viúvas. Quantas viúvas aí esperando uma aposentadoria? marido morreu e a maior dificuldade do mundo para aquela mulher se aposentar. Enquanto pessoas que têm saúde que não deveriam estar aposentadas, estão recebendo a sua aposentadoria. E você sabe disso. Não estou falando aqui de coisas absurdas, não, do que está ocorrendo. E o que é que Deus diz através de Miqués? Volta o texto mais uma vez. O que é que o Senhor pede de você? Primeiro, pratique a justiça. O que mais? Ame a misericórdia. Sejam misericordiosos. Misericórdia é o mesmo que compaixão. Misericórdia é, é, é o mesmo que, que piedade. Deus estava dizendo através de Miquel: vocês estão trazendo muitos holocaustos, muitos sacrifícios, mas está faltando misericórdia entre vocês. Está faltando piedade. E nada melhor do que saber o que foi que Jesus falou acerca disso, não é assim? Vamos ler dois versículos do, do que é que Jesus diz acerca da misericórdia, da piedade. Capítulo 5, versículo 7, lá do Evangelho escrito por Mateus, o Sermão da Montanha, as bem-aventuranças. Capítulo 5 de Mateus, versículo 7, diz, Bem-aventurados, felizes, são os misericordiosos. Jesus está dizendo aqui quem é feliz não é quem é rico, tem muito dinheiro, tem muita saúde Ele está dizendo assim, feliz é aquele, aqueles que são misericordiosos. E por quê? Porque eles vão alcançar misericórdia. Há uma promessa de Deus aqui, feita por Jesus, que os que são misericordiosos, eles vão de alcançar misericórdia. E claro, a receífica é verdadeira. Se eu deixar de exercer misericórdia, se eu deixar de praticar a misericórdia, eu também não serei beneficiado ou alcançado pela misericórdia, não é assim eu não encontrarei eu não alcançarei a misericórdia. Capítulo de número 6 e o versículo de número 36 do evangelho escrito por Lucas, também palavras de Jesus. Capítulo 6, versículo 36, ele diz assim: Sejam misericordiosos como também é misericordioso o pai de vocês. E vocês sabem disso, que os filhos repletem as características dos pais. Né? Você sabe disso. Que os nossos filhos, eles reproduzem essas características. E nós, como filhos de Deus, claro que devemos reproduzir essas virtudes, essas características. O que nós chamamos aqui de atributos comunicáveis. Volta o texto mais uma vez para nós concluirmos. O que é que Deus quer de vocês? Pratique a justiça. Ame a misericórdia. E o que mais? E ande humildemente. Com o seu Deus. E não dará tempo de ler os textos, mas eu vou citá-los se você quiser ler. Provérbios capítulo 15, versículo 33, Provérbios capítulo 18, versículo 12, Sofonias capítulo 2, versículo 3, nós sabemos o perigo da arrogância, da soberba, do orgulho. A Bíblia deixa bem claro que o orgulho e a soberba precede a ruína. E altivez de espírito precede a queda. O maior homem que pisou nesta terra, Jesus de Nazaré, ele deu-nos o exemplo de humildade. Ele mesmo disse: Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas. No capítulo 2 da carta, o Epístola aos Filipenses. Paulo, querendo ensinar aos, aos crentes da cidade de Filipos sobre humildade, Paulo toma o maior exemplo de humildade que é o exemplo de Cristo. Paulo diz assim: Contanto que haja em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, que mesmo sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo. E fazendo-se semelhante aos homens. E achado na forma de homem, humilhou-se até a morte e morte de cruz. Paulo continua dizendo que Deus o exaltou soberanamente, e lhe deu um nome que é sobre todo o nome, para que ao nome de Jesus se dobre todos os joelhos dos que estão no céu, na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor para a glória de Deus Pai. O que é que Deus quer? de nós eu não vou dizer só dos contemporâneos de Miqueias de cada um de nós sejam justos sejam honestos pratiquem a justiça sejam misericordiosos amem a misericórdia tenham compaixão dos seus é, semelhantes e andem humildemente com o Senhor seu Deus eu posso dizer sem medo de errar que essa mensagem de Miqueias ela é atual ela é contemporânea e ela serve também para cada um de nós.